Estou seguindo pela BR-040, que liga Belo Horizonte ao Rio de Janeiro. Estou junto com um grupo de motociclistas para conhecer o Parque Estadual do Ibitipoca, que fica no distrito de Conceição do Ibitipoca, município de Lima Duarte, aqui em Minas Gerais. Pela primeira vez estou participando de um passeio de moto guiado. Eu sempre preferi viajar sozinho, né? Mas dessa vez vou experimentar a estrada e o destino de uma forma diferente. Se gostar, vou incluir na descrição do vídeo o link para o Instagram da Big Trail to Go, que é a agência que organizou esse passeio. Serão 4 dias. Eles definiram o roteiro, reservaram hospedagem, alimentação e os passeios. Vamos ver como é que vai. Nós saímos de Belo Horizonte, somos um grupo com 5 motos para percorrer pouco mais de 300 quilômetros, passando por Lima Duarte. Tem um outro roteiro, um outro caminho, mas parece que ele é mais demorado por causa das condições da estrada. Parece que outros 2 motociclistas vindo de São Paulo vão nos encontrar em algum local do trajeto, eu não sei onde que é. Do grupo eu só conheço o Thiago, que é o guia e o dono da agência que organizou o passeio. E aí é bom, é uma oportunidade de conhecer e fazer novos amigos. O tempo está fechado, tem uma garoa caindo de vez em quando. Tem um trecho depois de Lima Duarte de cerca de 25 km subindo a serra, que é de terra, e pelo que pesquisei, é bem complicado de percorrer com chuva. Tem muitos trechos de argila. E a argila, né, quem conhece aí moto sabe que torna a estrada muito escorregadia. Esse aqui é o Parque Estadual do Ibitipoca. Nós chegamos no sábado. Ontem, domingo, choveu o dia inteiro. Hoje chovendo e resolvemos vir aqui para o parque assim mesmo, com as capas de chuva das motos, para fazer a Trilha das Águas. Esse aqui é um caminho que leva até a Caverna dos Coelhos. Vamos ver como é que é. O pessoal já foi até na frente ali. Vocês querem descer para conhecer? Vamos lá, ué. Oi? Thiago, nós já estamos andando na chuva. Se
falar que estão dando injeção na testa, eu não queria tomar. Tudo não tem. Caverna tem. É esse caminho aqui. Era esse. Wanderson, é você? Não, sou eu. Da hora, mano. Não é doido isso? Ah, tem uma saída aí. Ai, acertei o coco.
estamos retornando para casa com o máximo cuidado, porque choveu esses dias todos que estivemos aqui. Alguns poucos momentos de estiagem, mas a maior parte do tempo choveu mesmo, inclusive durante o passeio pelo parque. E como o Ibitipoca fica no alto de uma serra, para chegar até Lima Duarte, tem muitas descidas e subidas íngremes. Vocês podem ver aí, nesse início, na saída da vila, vocês podem ver, tem trechos com paralelepípedos que são escorregadios, quase caí num lugar com lodo ali atrás. Estamos indo com muito cuidado, mas a preocupação maior é com o trecho de terra. São cerca de 20 quilômetros de terra que tem muitas partes com argila que escorrega igual sabão. Vamos ver o que acontece, torcer para dar tudo certo. O passeio foi muito legal, mas muito prejudicado pela chuva. Não conseguimos fazer tudo o que queríamos e por isso ficou a vontade de voltar. Se gostou do vídeo, marque aí que gostou. Se não estiver inscrito no canal, se inscreva e aperte o sininho para ser avisado sempre que publicarmos novos vídeos. Deixe seu comentário, isso é importante para o canal. Então é isso, pessoal. Um grande abraço para todos e boas estradas.